eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top nesta segundona, dia 27 de junho de 2022. Mas antes de mais nada, por favor, deixe o seu like, se inscreva-se e ative o sininho aí para que vocês possam estar nos ajudando. Depois de um tempo aí, um período sem postar alguma coisa, tá galera? Estou de volta, né? Até porque estamos sem muitas novidades aqui no jogo, então eu não gosto de ficar repetindo muitos glitches, porque além de ter vários haters, né? Eu acho que não é bacana a gente ficar postando sempre a mesma coisa. Mas vamos lá, galera. Eu vou estar mostrando nesse vídeo um método para a gente estar trocando rodas, colocando plaque Yankton, vidro verde, fumaça, interior, solo. Exatamente. É, e para não se esquecer, me sigam lá no Twitter, @ccaverna74. É, por lá as novidades e as notícias chegam muito mais rápido. Galera, a gente vai fazer isso solo numa sessão de convite, obviamente. Tá? A gente vai necessitar de ter um modo de mira diferente para a gente estar fazendo os teleportes, tá bom? Trafegar pelo mapa. E aqui vai os requisitos. A gente vai necessitar de ter aqui, tá galera, um apartamento personalizado. É, a gente vai aproveitar o glitch solo, dá um pouco de trabalho, é demorado? Sim. Mas vale a pena se você não quiser atormentar o seu amigo, pedir ajuda, né? Então faça solo com os apartamentos de luxo, né? Lógico que para fazer com um amigo é mais rápido, mas você tem essa opção também de fazer solo, ok? Olha só, a gente pode fazer aqui na oficina de tunagens, tá bom? E também podemos fazer aqui na nossa agência. Em qualquer uma das duas instalações vai dar certo para fazer, já testei, tudo ok, tá bom? O que que a gente vai fazer primeiro? Olha só, galera, dentro do meu caminhão eu deixei o veículo que eu quero modificar, obviamente que é um veículo da Benes, não vai ter necessidade de trocar rodas, porque um veículo sendo da Benes a gente já consegue trocar, mas eu vou colocar o interior, tá? Mas se você estiver fazendo com um veículo que não é da Benes, tá bom? Vai pegar toda a tunagem do outro veículo modificado, né? Um veículo mod. Eu vou colocar o interior, vou colocar rodas, né? Plaque Yankton, se não tiver, vidro verde, né? E antes de tudo, a gente vai até o nosso apartamento de luxo. Tá, galera? Eu vou entrar em uma corrida que esteja próximo do meu apartamento, porque antes da gente iniciar o glitch, eu preferi fazer assim, tá? A gente tem que testar a sessão. Ô, Caverna, pô, eu já trouxe esse vídeo aqui, tá, galera? Duplicando o ICE com este método. E eu vou mostrar na íntegra como que você testa a sessão para que o seu menuzinho apareça. Primeiro, a gente vai ter que ter um serviço do Lester aqui em andamento. A gente vai chegar em frente à porta, ok? Isso é para quem tem dificuldade de aparecer o menuzinho, né, galera? Para poder abrir na hora do glitch. Muitas vezes não dá. Então, a gente vai apertar o Option ou Start. Clica no glitch criminal, abra, cancela, aperta Option lá no fundo, confirma no X ou Y, solta o Option rapidamente. Setinha da direita, tem que aparecer o menuzinho lá embaixo no rodapé. Olha só. Setinha da direita, apareceu. Tá, galera? Aqui embaixo. Olha aí. Né? Agora, olha só, triângulo.
Aperta o menu de interação, não apareceu para mim, tá, galera? Eu tô apertando aqui o menu de interação e não abriu o menuzinho para mim. Então, o que que eu tenho que fazer para que esse menu apareça, galera? Exatamente. Vou cancelar isso, vou abrir o mapa e vou em uma corrida, qualquer corrida que esteja próxima do seu apartamento de luxo. Tá? Isso é bom você fazer antes de iniciar o glitch. Coloque para jogar a missão, a corrida. Chegou na hora de escolher os veículos, saia da missão. Automaticamente, tá? A gente está trocando de sessão, galera, para quem não sabe. Ok? Veja que o veículo veio comigo, por isso que é bom fazer isso antes de iniciar, né, o glitch. Vou entrar novamente aqui no meu apartamento de luxo, que é o personalizado. Vou chegar em frente à porta e vamos repetir o mesmo processo. Olha só. Ok? Setinha da direita, vai abrir o menuzinho lá embaixo. Aperta o menu de interação e bam! Apareceu, galera. É isso. Isso vai muito da sessão. Então, agora o que que a gente faz? Cancela tudo, vamos voltar para o bunker. Tem que voltar dessa forma aqui, tá, galera? Ou o veículo de chefe ou seguindo um amigo com mira diferente. Vamos iniciar novamente tudo aqui. Vou colocar o veículo para fora. Ok? Dessa vez eu vou deixar nessa posição, mas vocês podem deixar atrás do caminhão lá. Tá? Olha só. Vou voltar para o apartamento de luxo, seguindo um jogador com mira diferente. Confirmo o primeiro, cancelo o segundo. E vamos novamente fazer o bugzinho aqui. Ok? Olha só. A sessão agora está ótima, porque a gente já testou. Então, vamos lá. Option lá no fundo, X, solta o option. Tá, galera? Ao mesmo tempo, setinha da direita, vai aparecer o menuzinho lá embaixo. Triângulo ou Y. Ok? Aperta o menu de interação. Abriu. Agora, com o analógico esquerdo, a gente vai colocar para frente para o personagem sair da sala. Olha só. Saiu, o menuzinho desapareceu. Aperta o menu novamente. Apareceu a opção de estilo do apartamento. E agora a gente vai clicar na prévia. A gente não vai gastar o dinheiro. Temos que fazer isso até que a moldura do quadro ali, ó, pare de piscar. Olha só. Ok? Então vai fazendo até que a moldura fique fixa lá, sem ficar piscando a tela preta. Olha só. Ok? Vai fazendo. Mais uma vez aqui. Agora sim, olha só que para mim já parou de piscar e a moldura está lá. Cancela tudo com bolinha ou B. Já estamos fora da sala, sem o minimapa, é porque estamos bugados. Tá? Abra o telefone, venha na internet, aperta o Option ou Start, estenda o mapa e vamos até as respectivas instalações, ou na oficina de tunagem, ou também aqui na agência. Eu vou fazer na oficina. Então, vá numa missão próxima da sua oficina. Siga o amigo com mira diferente, fazendo sempre o teleporte. Vou entrar aqui dentro da oficina. Não aparece a bolinha ali, mas está tranquilo. Aqui dentro, a gente vai necessitar de ter o nosso Magic Slot. É, galera, exatamente. Para fazer isso, precisamos ter. E já vou deixar o veículo que eu vou transferir a tunagem. Olha só. É esse baler com essas rodas, com o interior, tá, galera, também que está mod. Então, vou colocar a setinha da direita aqui no slot mágico. Veja a placa, que é 0235 235. Faça uma modificação simples e eu vou fazer como eu sempre faço, tá, galera? Eu tenho um mata-mata lá em cima do meu Eclipse Tower, tá? Olha aqui, ó. Você pode criar um mata-mata aí também se você quiser, mas eu vou deixar aí no primeiro comentário fixado para o PS4, tá bom?
Se você não tiver, então volte para o bunker que eu vou explicar como que você vai desbugar lá no bunker, ok? Fui para cima do Eclipse Tower, vou seguir o amigo Comida Diferente. Já vou chegar aqui em cima e vai estar tudo bugado. Olha só. Me afasto aqui. A missão vai aparecer. Volto para cima da missão. Olha o minimapa. Coloco setinha para baixo, tá? E vou colocar em cima do Franklin. Tá, galera? Olha só. Coloco em cima do Franklin. Vou contar aqui de 5 a 7 segundos e vou cancelar este alerta. Se tudo ocorreu bem, olha só que o meu minimapa desbuga. Se você ficar numa tela preta infinita, infelizmente tem que começar tudo de novo, tá galera? Fecha o jogo e repita o processo. Como o meu mapa já apareceu, então eu vou voltar para o bunker. Ok? E obviamente que o nosso veículo tem que estar aqui dentro do bunker, ok? Olha só, galera, para quem não tem o job link lá, o veículo tem que ficar na traseira do caminhão, ok? Olha só que assim que eu entro, bam, pegou a placa do meu slot mágico. Então, este veículo agora é o slot mágico, ok? Olha só. Coloco setinha da direita, o armazém tá lotado, é porque o veículo foi duplicado. Quem não tem o job link vai ficar bugado. É só entrar em uma corrida que esteja próxima do seu bunker, tá? Coloque para jogar, tá galera? E assim que chegar para escolher os veículos, você sai da missão e aí vai desbugar, ok? Olha só, eu vou sair com esse veículo lá para fora. É o nosso slot mágico. E agora, galera, eu vou fazer o teleporte até a minha oficina. Faça dessa forma para que não dê errado, tá, galera? Siga um jogador com mira diferente. Vou aparecer aqui na porta da minha oficina. Abra o menu de interação, veículos e solicite o veículo pessoal. Obviamente que virá o nosso slot mágico. E vamos armazená-lo dentro da nossa oficina. Lembrando que a oficina tem que estar cheia, tá galera, para estar fazendo isso aqui. Vou substituir em cima de qualquer um aqui. Veja que o meu original está aqui e o nosso slot mágico está aqui, ok? O original. Vou entrar no veículo que vai transferir a tunagem, que tem o interior roxo, tá? Tem as rodas, tem vidro, tem tudo. Setinha da direita na oficina, faça uma modificação simples. Ok? Vamos chegar agora aqui, ó, nessa mesinha, aonde tem os lanches pra gente comprar. Setinha da direita. Agora eu vou seguir Anahuac 2 para quem é do PS4. Tá? Anahuac 1 para quem é do PS5 e tem para o Xbox também, tá galera? Olha só. Vou seguir o Anahuac, confirma o primeiro alerta, espera de 3 a 4 segundos, confirma o segundo alerta e o menuzinho vai ficar bugado. Agora vocês escolhem um dos veículos, tá galera? O mais barato aí, né? Para não gastar tanta grana. Assim que eu chego aqui, ó, eu vou colocar setinha da direita, a gente fica travado. Sigo novamente o Anahuac, confirmo o primeiro alerta, conto os 3 a 4 segundos, confirmo o segundo alerta e o veículo vai pegar a tunagem. Pegou, cancelo aqui com bolinha ou B, o menuzinho, e agora é onde tudo vai acontecer, ok? Olha só, vou vir primeiro em configurações, rede, vou deixar o cursor em cima de desconectar a internet. Para quem é do Xbox, vai suspender o aplicativo ou puxar o cabo LAN. Quadrado para comprar o veículo, a gente não vai gastar o dinheiro. Vou colocar em cima do meu slot mágico aqui dentro da oficina, que é este Sabre Turbo. Assim que eu comprar
que sair o dinheiro tem que ser rápido e ligeiro para a gente estar desconectando a internet. Olha só, vou confirmar, saiu o dinheiro, olha lá, botão PS duas vezes, eu venho aqui e desconecto a internet. Tá? Volto pro jogo, confirmo o alerta, espero as nuvens começarem a se locomoverem para a gente estar reconectando a internet. Chegando no modo história, vamos fazer uma sessão apenas de convite, né? E vamos retornar. Galera, para quem quer fazer solo, este método é tranquilo, até porque a gente vai se divertindo. Obviamente que com um amigo é muito mais rápido, mas se você não quiser perturbar o seu amigo, né, não incomodá-lo, então tem essa opção de fazer solo. É trabalhoso, mas compensa. Assim que a gente chega aqui e... bam! Pegou toda a tunagem daquele baler, o interior, trocou as rodas, pegou placa Yankton, vidro verde, tudo que tem direito daquele veículo. Só lembrando que este veículo é o nosso slot mágico. Olha só que o nosso base está ali e este é o que a gente modificou. Ainda é o nosso slot mágico. Eu não canso de dizer isso, que para fazer esse tipo de coisa... ou precisa ter um glitch de duplicar ou de passar veículos para o amigo. Então, duplique novamente, tá, galera? Para que você possa salvar o seu veículo sem nenhum problema. Like no vídeo é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitum Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.